Olá galera, hoje introduzindo mudas de abacaxi aqui na nossa agrofloresta. Vamos ver lado a lado um pé de jaca, um pé de jurema, mas aqui se segue a nossa fileira de abacaxi, ó. E ó, ao lado da nossa linha de plantas está aí o pé de jatobá e o abacaxi.